empresas vão reagir à sua decisão? Minha decisão foi muito bem fundamentada, claro, a partir e baseada nas ideias da minha princesa. Bem, eu agradeço os elogios, mas acho que são exagerados. Não, Leopoldina. Que tal comemorarmos? Um brinde a dois, quem sabe? Desta maneira, aproveito e durmo aqui. O que é que achas, Leopoldina? Bom, com licença, acho que devo me retirar. Boa noite.